Olha eu de novo aqui na Detroit Automóveis, desta vez eu vou mostrar para vocês esta Saveiro muito legal, que por coincidência é do mesmo dono do Golf e também do Lancer. O Lancer eu fiz vídeo, na verdade eu vim aqui a primeira vez para avaliar o Lancer para um cliente, fechamos negócio, o Lancer já foi embora. E aí aproveitei para fazer um vídeo daquele Golf. Se você não viu o vídeo do Golf, vou deixar aqui o card aqui em cima. Vale muito a pena você assistir o vídeo deste Golf, é um 95 GLX, né, o mais luxuoso dos Golfs desta época. E aí eu voltei aqui hoje, olha só que legal, eu voltei aqui para avaliar o Golf para um cliente que assistiu o vídeo. Faz sentido? É, parece que não faz sentido, né? Parece que não faz sentido, mas o cliente fez questão que eu voltasse aqui para eu tirar um monte de foto, olhasse ainda de uma forma ainda mais detalhada o carro, porque ele tem de fato interesse na compra. E aí o dono do Lancer, ex-dono do Lancer, provavelmente ex-dono do Golf, também tem esta Saveiro. E aí hoje ele veio com a Saveiro para cá, ele já tinha me falado dela, tinha me mostrado fotos, aí hoje ele veio com ela para cá, falei, bom, vamos fazer um vídeo dela, né? É uma Saveiro CL, ela tá toda original de mecânica, né? O motor, câmbio, ele não mexeu, tá? Mas ele reformou o carro inteirinho, ele me mostrou as fotos do carro todo desmontado, fazendo todo o processo de funilaria e pintura. E ele gosta desse estilo, né? Colocou rodas aro 17, essa daqui é aquela que saiu no Passat GTS Pointer, saiu no Gol GT, se não me falha a memória, é a Snowflake, acho que é esse o nome desta roda, né? Claro, não era exatamente essa, uma original seria a aro 14, né? Essa daqui, ela se baseia no desenho daquela, né? E é bem maior, né? Aro 17, deixa eu ver a medida do pneu que está aqui. Deixa eu ver, é a medida do pneu, tá aqui, ó. 185, 35, 17. Olha, uma medida bem inusitada, né? 185, 35, 17. É pneu para esse estilo, né? O Luiz, meu caro Luiz. Vocês viram o Luiz no vídeo do Lancer, né? No vídeo do Lancer ele aparece. Ele gosta desse estilo de carro, né? E aí ele reformou a picapinha aqui, a Saveiro, do zero, né? O interior dela também tá bem legal. Tá lisa, ó. Lisa. Maravilhosa. Para quem gosta dessa linha quadrada da Volks, né? E ele é oriental, né? Eu percebo que os orientais gostam muito dessa linha quadrada dos Volks. Eu não sei porquê, não sei qual é a explicação para isso, mas eu conheço muitos orientais que gostam do Santana, Quantum, Passat, Gol, Voyage, Paraty, Saveiro, né? Toda essa linha quadrada aí da Volks, que fez muito sucesso no Brasil. Bom, o interior também tá todo refeito, ele fez aqui as laterais de porta nesse padrão de couro com as costuras em vermelho, ficou bem legal, né? Uma Saveiro CL, isso daqui era bem simplão, né? Era um material aí de curvim. Olha os bancos como ficaram bem mais bonitos, né? Bem mais bonitos. Os bancos são originais, né? A estrutura do banco, só a forração que ele refez. Aqui atrás vai o step. Como é que tá esse step aqui? Ah, o step é original. É a rodinha aí, aro 13, que vinha na Saveiro. Tá bem bonito mesmo, né? Opa, prendi o cinto aqui. Aí, agora sim. E aí ele instalou vidros elétricos, colocou vidros elétricos, travas elétricas. Ele estava me mostrando que ele fecha os vidros pela chave agora, colocou uma chave moderna, dessas do estilo canivete. E aí quando trava, os vidros sobem, né? Colocou aí o módulo. Um sistema de som aqui da Pioneer. Onde é que estão os alto-falantes? Não sei, mas acabei de ver que tem um subwoofer aqui atrás, né? Eu não entendo muito de som, não sou perito em som não, mas ué, como é que estão os alto-falantes? Só tem esse daí? É que tem alguma coisa aqui embaixo? Que gozado. Ah, acho que eles estão aqui.
Será? Isso mesmo. Tô vendo que tem um, tem alto-falantes pequenininhos aqui. Ventilação forçada, nada de ar-condicionado, aquecedor. Volante quatro bolas. Ah, esse volante é legal, né? Esse volante, deixa eu ver se tá funcionando a buzina aqui. Travo. Aí. Ah, tá assim, ó. Então tem as quatro bolinhas aqui da buzina do volante, que também não é o que saía nessa Saveiro, né? Saveiro CL saía com um volante bem simplesinho, né? Só com dois raios. Aqui no painel tá acusando 60 mil quilômetros, sei lá se é isso mesmo. E é isso aí. Tá bonitinha, né? Olha o forro do teto também. Bonito. Será que tá vendo essa? Não, essa aqui não tá não. Inclusive ele falou que tava se desfazendo do Golf, ó, colocou um LED aqui, tava se desfazendo do Golf por conta da Saveiro. Pra mim não faz o menor sentido. Aqui a manopla do câmbio também não é a que saía nessa Saveiro. Uma mais esportivinha, né? Mas como eu tava dizendo, pra mim não faz o menor sentido. Ainda falei pra ele. Eu acabei de andar no Golf, fiz o test drive. O Golf tá maravilhoso. Tem ar-condicionado, tem direção hidráulica. Banco de veludo maravilhoso. Ele vai se desfazer do Golf ao invés de se desfazer da Saveiro. Mas gosto é gosto, né? Ele gosta mais de desfilar com esta Saveiro. E o motorzão? Vamos ver aqui o motorzão dela. Esse aqui é o famoso motor AP. Não, meu amigo. Esse daqui é o CHT. Na época que a Ford e Volkswagen, elas eram juntas, né? Se chamava Auto Latina, né? E aí fizeram aí umas trocas de carros, de carroceria, de mecânica, né? Aquela fase lá de Apollo, Verona, Versalles. Vocês sabem a história, né? Não preciso ficar falando, não. Bom, o que importa dizer é isso, que esse motor aqui era o que tinha nos Fords, né? É um motor CHT que na verdade nem é Ford, né? Ele tem origem lá na Renault. É um motor ainda bem antigo, de concepção bem antiga, que tem comando de válvulas no bloco, né? Você vê como que é um motor de concepção antiga. Ele não tem comando de válvula aqui no cabeçote. Porém, ele é de uma mecânica muito simples, muito simples, muito robusta. O pessoal costuma dizer que esse motor, ele é econômico, né? Inclusive, na época que chamava AP, esse daqui se chamava AE, né? Na Volkswagen não falava que era CHT, né? Então era AP de alta potência e AE de alta economia. Legal, né? E olha como ele está saudável, né? Sendo refrigerado por esta água com aditivo, né? Os três reservatórios, né? Esse daqui da água que esguicha também, ó, limpíssimo. Esse daqui do fluido do freio. Tá muito legal, né? Pois é. Tem uma galera que curte muito esses carros mais antigos, né? Não precisa ser original, como o carro aqui do Luiz. O chato de não ter um carro original, o chato são os chatos que ficam... Quer passar o trem aí, o monotrilho. O chato são os chatos que ficam pegando no pé. Ah, porque não é original, não sei o quê. Bom, cada um tem o carro do jeito que gosta, né? Não tem como não ficar indiferente com o visual desta Saveiro, que eu gostei bastante e por isso que está sendo registrada aqui no meu canal. Beleza? Olha o Luiz ali, ó. Vou dar um zoom nele ali, ó. Ó. Faz joinha aí, Luiz. Ah, aquele é o cara. É isso, meus amigos. Se gostou do vídeo, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal. Se tá vendo aí pelo Instagram, passa a seguir aqui no Instagram também, no Facebook. Grande abraço aí para todos vocês e até a próxima.